Eu estive ausente por um período, porque quem assistiu meu vídeo sobre o momento difícil que eu tive no começo desse ano, sabe que existia uma possibilidade de uma recaída, e eu tive essa recaída. Tive que passar por terapia, inclusive, e durante a terapia, eu me lembrei de um texto bíblico muito conhecido, que é a parábola dos 10 talentos, a parábola dos talentos, no caso. Eu lerei aqui, se encontra no Evangelho de Mateus, capítulo 25, versículos 14 a 30, onde Jesus contou a seguinte história: porque isto é também como um homem que, partindo para fora da terra, chamou os seus servos e entregou-lhes os seus bens. E a um deu 5 talentos, e a outro 2, e a outro 1, e a cada um segundo a sua capacidade, e ausentou-se logo para longe. E tendo ele partido, o que recebera 5 talentos, negociou com eles e granjeou outros 5 talentos. Da mesma sorte, o que recebera 2, granjeou também outros 2. Mas o que recebera 1, foi, cavou na terra e escondeu o dinheiro do seu senhor. E muito tempo depois veio o senhor daqueles servos e fez contas com eles. Então aproximou-se o que recebera 5 talentos e trouxe-lhe outros 5 talentos, dizendo: Senhor, entregaste-me 5 talentos, eis aqui outros 5 talentos que granjei com eles. E o seu senhor lhe disse: Bem está, servo bom e fiel. Sobre o pouco foste fiel, sobre muito te colocarei. Entra no gozo do teu senhor. E chegando também o que tinha recebido 2 talentos, disse: Senhor, entregaste-me 2 talentos. Eis que com eles granjei outros 2 talentos. Disse-lhe o seu senhor: Bem está, bom e fiel servo. Sobre o pouco foste fiel, sobre muito te colocarei. Entra no gozo do teu senhor. Mas chegando também o que receberam 1 talento, disse: Senhor, eu conhecia-te que és um homem duro, que ceifas onde não semeaste e ajuntas onde não espalhaste. E atemorizado, escondendo até o teu talento. Aqui tens o que é teu. Respondendo, porém, o seu senhor disse-lhe: Mau e negligente servo, sabias que sei onde não semeei e ajunto onde não espalhei? Devias então ter dado meu dinheiro aos banqueiros, e quando eu viesse, receberia o meu com juros. Tirai-lhe, pois, o talento e dai o que tem os 10 talentos. Porque a qualquer que tiver, te será dado, e terá em abundância, mas ao que não tiver, até o que tem de ser-lhe tirado. Lançai, pois, o servo inútil nas trevas exteriores. Ali haverá pronto ranger de dentes. Por que eu li esse texto bíblico? Porque, devido à minha recaída, que eu tive um distúrbio psicológico de uns 2 meses para cá, graças a Deus eu estou saindo dele. Por isso que eu estou gravando esse vídeo. Porque se eu estou gravando esse vídeo é porque Deus tocou no meu coração para não enterrar o talento que Deus me deu, que é o de gravar vídeos, tanto vídeos musicais quanto vídeos devocionais. E ontem, domingo, eu estou gravando esse vídeo numa segunda-feira, dia 4 de outubro de 2021, e ontem, domingo, dia 3 de outubro, eu finalmente voltei a gravar vídeos na igreja, vídeos musicais. E porque nos últimos 2 meses, um bloqueio psicológico impediu, na verdade, acho que durou quase 3 meses, porque os últimos vídeos musicais que eu tinha gravado na igreja foi em julho, 16 de julho, se não me engano. Então passei os meses de agosto, setembro, praticamente sem gravar vídeo nenhum na igreja. E por causa desse distúrbio psicológico que eu tive, essa recaída que eu tive, e um bloqueio que simplesmente impedia que eu voltasse a gravar vídeos na igreja. Mas graças a Deus, devido à terapia que eu fiz e a esse texto bíblico que me foi lembrado durante a terapia, eu finalmente tive coragem. Eu dei o primeiro passo, gravei os vídeos, tirei as fotos e finalmente consegui postar os vídeos. E eu pretendo postá-los novamente no YouTube ao longo dessa semana, tanto no meu canal pessoal quanto no canal da igreja. E gostaria de deixar esse vídeo como encorajamento para você que passa por algum bloqueio psicológico, algum problema que impede você de fazer aquilo que você mais gosta, e impede você de, ou então impede você de usar o seu talento para a obra de Deus. Para que você dê o primeiro passo, coloque sua vida nas mãos de Deus
Deixe que Deus dirija o seu caminho, deixe que Deus dirija os seus pensamentos. E dê o primeiro passo. Faça o que você tiver que fazer e deixe Deus fazer o resto. Porque o que você não tiver condições de fazer, Deus fará por você. O Espírito Santo de Deus usará você e fará você chegar até onde você tem que chegar. Então, que esse breve vídeo possa tocar no seu coração e sirva de encorajamento para todos que passaram ou ainda passam por problemas semelhantes. Se você gostou desse vídeo, curta, compartilhe, se inscreva no meu canal, que Deus te abençoe e dê a bênção se quiser.